nossa aí agora. Estamos defendendo? A bola é nossa. Por que a gente não mete a bola já na frente? Deixa eu sair agora já. Estamos defendendo? A bola é nossa. Por que a gente não mete a bola já na frente? Deixa eu sair agora já. Estamos defendendo? A bola é nossa. Por que a gente não mete a bola já na frente? Deixa eu sair agora já. Estamos defendendo? A bola é nossa. Por que a gente não mete a bola já na frente?